presença, por estar aqui hoje. Estou muito feliz na minha vida. Queria agradecer realmente a todos os docentes e discentes, amigos meus que estão aqui presentes, pela oportunidade e por ter caminhado comigo até aqui, principalmente Givanildo, professor Darildo Siqueira, que nos últimos anos me apoiou, me ajudou, estava sempre comigo aqui, me ajudando, professor Givanildo, meu orientador. Agradecer ao coordenador do curso, Italan, doutor Italan Carneiro, professor Daniel, por estar aqui e ter me iniciado a conversar comigo. Queria agradecer grandemente a todos vocês que estão aqui presentes. Queria agradecer a presença também da nossa professora Marina, por estar aqui, muito obrigado. Professora Érica, professora de Filosofia, Tita de Cássia. Professora Lívia, que é do campus de Guarabira, quero agradecer a presença. Não imaginava que a senhora estaria aqui, nem me avisou. Professora Gabi, está fazendo um trabalho incrível para a recepção dos novatos com coral. E eu vou encontrar, eu vou para ajudar. E quero agradecer. Muito obrigado a todos. Foi muito gratificante ter entrado nesse instituto e estar saindo de cabeça erguida. E eu não poderia deixar de agradecer também a presença da professora diretora Apolônia. Muito obrigado por estar aqui. Diretora da Escola Municipal Padre Pedro Serrão, lá no Cristo. Muito obrigado pela presença. E a todos os meus amigos que estão aqui, muito obrigado. A presença da minha família também, minha mãe Aline, minha tia Alaine e a minha avó Maria de Fátima. Muito obrigado a todos e que venha, que vocês possam prestigiar aqui para frente novos recitais e outras apresentações que eu poderei fazer para vocês aqui para frente. Muito obrigado. E foi isso aí, meu pessoal.